Oi pessoal, tudo bem? Existe a seguinte história. Uma vez havia uma mulher que ela sempre tinha que carregar o marido nas costas. E todo mundo achava que ele fazia isso por preguiça. Na verdade, ele era até bem doente. Um dia, um grande sábio passou perto da casa dessa senhora e viu ela carregando, fazendo tudo, colocando comida na boca. E ele pensou: nossa, esse marido está aproveitando da esposa. Quer saber? Eu acho que eu vou dar uma maldição para esse marido para aprender a respeitar a sua esposa. Então, amanhã, quando o sol nascer, ele vai morrer. E aconteceu que a esposa ficou sabendo disso. E ela começou a pensar: nossa, o meu karma é ter esse marido nessa vida. Então, não seria justo que ele morresse? Para mim, ele é uma das coisas mais importantes que existe. Então, eu não fico feliz com isso. Se eu tiver algum poder devido minhas austeridades, sendo uma mulher casta, eu desejo que o sol não nasça. E aconteceu que chegou o dia seguinte e o sol não nasceu. Todo mundo ficou abismado, falou assim: o que aconteceu com o sol? O sol não nasceu? Até que o sábio, percebendo que o sol não nasceu, ele falou: tem alguma coisa errada. Deve ter sido aquela maldição que eu dei ontem. Então ele foi até a casa daquela mulher. Quando ele chegou lá, se aproximou dela e disse: por acaso você fez alguma coisa? Ah, você amaldiçoou meu marido? Eu pedi que o sol não nascesse. Ele falou: não, você não pode fazer isso. Milhares de entidades vivas dependem do sol. Então, por favor, faça com que o sol volte ao seu ciclo normal. E ela falou: não, porque meu marido vai morrer assim que o sol nascer. Então, não. Aí o sábio ficou implorando para ela, falou: por favor, faça com que o sol nasça. Eu te dou a seguinte bênção: seu marido morre, mas no dia seguinte ele volta à vida novamente. Então ela aceitou e ela disse: se eu tiver alguma castidade durante toda a minha vida, eu desejo que o sol volte a nascer. E o sol continuou o seu ciclo. E o marido dela morreu e logo depois ele nasceu com um corpo muito saudável e renovado. E como ele teve que passar pelo trauma da morte, então ele resolveu nunca mais abusar da sua esposa. Essa história está ligada a uma segunda história que eu vou contar em outro vídeo, tá bom? Então vou ler uns comentários aqui, que é interessante. O Lucas L. diz: que linda história, que história bonita. A história é relativa ao pequeno Nimai, Chaitanya Mahaprabhu, é raptado. A Carolina, nossa sócia, ela diz o seguinte: ah, por isso que gosto muito de Narada. Narada é o maior estrategista dos Vedas. Narada é justiça pura. Om Narayanaya Namaha. Realmente. Narada é interessante porque todas as histórias védicas, ele está ligado sempre a diferentes passatempos. Então você pode ver que muitos dos vídeos do canal, Narada Muni aparece de alguma forma ali, né? Continuando. O Arthur RJ diz: parte 2, por favor. Está falando relativo ao processo tântrico. Sim, eu vou fazer esse vídeo. Pretendo conversar um pouquinho mais sobre o processo tântrico. E eu estou fazendo uma pesquisa para poder fazer um vídeo com qualidade, tá bom? A Mireia Campos Marquese diz o seguinte: muito obrigado, estou assistindo ao Mahabharata, mas alguns capítulos não têm legenda. Com seu vídeo consigo entender o que está acontecendo no seriado. Oh, muito obrigado, Mireia. Espero que você possa também ler o livro, é muito importante. Se você puder comprar o livro do Mahabharata, ele tem várias versões, né? Algumas versões são mais deturpadas e outras menos deturpadas. Tem um livro que vai sair nos próximos anos, que ele fala bem corretamente assim sobre a história do Mahabharata. Porque você imagina, o Mahabharata era escrito por vários escribas. Cada pessoa no norte e no sul, às vezes, mudava alguma coisa. Por isso é interessante ter uma tradução mais fidedigna, né? Mas a história em si é sempre envolvente, paralisante, então, muito bom, continue assistindo, tá bom? O Lucas L. fala o seguinte: são histórias muito bonitas e diferentes. Ele fala sobre a cidade mais sagrada de todas, que fala sobre Vrindavan. É engraçado que na mídia
eles falam sempre de Varanasi. Muitas pessoas falam sobre Varanasi. Mas, e Vrindavana? Ninguém dá muita importância, né? A mídia, no caso. Então é interessante o que os Vedas falam sobre si próprio. Se você quiser conhecer alguém, nada melhor do que a pessoa falar sobre ela mesma. Nada melhor do que a própria cidade falar sobre ela mesma. O Luxury Angels diz o seguinte, relativo ao vídeo, Narada Muni ofende o bravo Durvasa. Ele é burro, mas não é louco. Afinal, o Sr. Shiva adora dar passagens gratuitas para os mundos psicodélicos do Samsara. É verdade. Muito legal. E por último, hoje, o Universo em Prosa diz, relativo a Narada Muni ofende o sábio Durvasa. Ele diz, amei a história. Ah, valeu mais um. Tem a da Lorena aqui também. A Lorena, uma sócia do canal, né? Ela diz o seguinte, Narada sincero como sempre. Amei essa história e a lição por trás dela. Hare Krishna. Obrigado, Lorena. Então, pessoal, continue comentando aqui no canal. Além de comentar, se você quiser ser sócio, seja bem-vindo à nossa família. E esperamos sempre trazer novos vídeos. Na verdade, daria para fazer vários vídeos por dia, se eu tivesse tempo. Mas histórias védicas tem muitas, muitas histórias. Infelizmente, meu tempo também não é o maior do mundo, tá? Então, muito obrigado e até a próxima.